Bom dia, começa agora o Questões, a ciência e o conhecimento de nossa região mais perto de você. Hoje vamos falar sobre a construção da paz. Quer saber mais sobre esse assunto? Acompanhe agora o programa Questões. Paz para mim é a gente ter, assim, não faltar o suficiente, né, que a gente precisa dentro de um lar, né, é a família unida, né, porque se a gente não tem união na família, não tem paz, mas se falta também as coisas do dia a dia pra gente, um emprego, isso também a gente não pode ter paz assim, né. Ah, eu falo assim, tem muita gente que não sabe usar o bom senso, aí acho que desde a hora que a pessoa começa a usar o bom senso, aí a paz vem junto. Podemos entender a paz simplesmente como um estado de espírito, porém, a falta dela pode trazer muitos problemas e até mesmo tornar a vida sem sentido. Olha, a paz é mais do que a ausência de guerra, né? A paz é um estado geral de bem-estar físico, emocional, psicológico, social, espiritual. Então a paz é um conceito que vai muito além do que as pessoas imaginam, que não haver uma guerra é estar em paz. E o construir a paz nesse cotidiano são nas pequenas coisas. É eu rever as minhas ações a cada momento, é eu ter uma postura ética, mas para eu ter uma postura ética eu tenho que saber o que, que é isso na minha vida. Eu sou, quais são os valores que estão me norteando? E, portanto, quais são os valores que vão nortear a minha família, que vão me nortear no meu trabalho, nas minhas convivências? E se eu começo a fazer essa reflexão e mudar a minha postura e buscar ser uma referência com esses valores, eu penso que a gente pode fazer um caminho ao invés, contrário. Se as pessoas se conscientizarem de que ela é o caminho, não é um caminho, porque os outros todos conduzem à morte, à doença, a patologias individuais e coletivas. Para darmos início à nossa discussão, estamos no estúdio com a presença de André Amorim, coordenador do curso de Psicologia do Inesp, Cleiton Pereira, sociólogo da Secretaria de Desenvolvimento Social de Divinópolis, Fernanda Rocha, professora do curso de Fisioterapia do Inesp. Construção da paz. Se a gente for pensar nessa ideia hoje, podemos imaginar que nossa sociedade ela estaria mais violenta ou menos violenta, se a gente for, né, tivemos grandes eventos violentos no último século, no penúltimo século, mas a violência tem aumentado. Em se tratando de termos quantitativos, sim. Já visto, nós temos alguns levantamentos, né, de dados infográficos aqui da região, e principalmente de Divinópolis especificamente, e o que nós temos observado é que a violência ela tem aumentado em termos quantitativos, principalmente na faixa etária a partir dos 12 anos de idade, que é um dado alarmante. Até então nós não tínhamos essa previsibilidade, isso não existia. Era comum a violência inclusa a partir dos 16, 17, 18 anos de idade. Hoje, na faixa etária de 12 anos, nós já percebemos isso. O que me preocupa é a naturalização da violência. Ela não recebe o olhar crítico e o olhar reflexivo que seria necessário por toda a sociedade. Então, os eventos violentos acontecem e eles são, por vezes, naturalizados. De certa forma, se a gente for pensar, quer dizer, vivemos, às vezes, num estado de violência não só quando em guerra, mas, às vezes, ela pode estar presente no nosso cotidiano, no nosso dia a dia, de diversas formas, né, André? Como que você percebe isso, assim? A nossa sociedade, ela tem se tornado mais violenta ou mudou essa face da violência? A violência hoje ela está no nosso cotidiano, né, como o Cleiton, a Fernanda falou, assim, e acaba que essa presença se naturaliza por diversos aspectos, né? Então, se antes a gente resolvia essas questões na base do tiro, no porrete ou na pedra, atualmente nós temos novas ferramentas de construção dessa violência, né? Há
outras pessoas que falam que hoje nós vivemos em guerra, né? Há países da África que estão em guerra civil, há países do leste europeu, do Oriente Médio, que estão em guerra civil, mas que não estão tão presentes assim na mídia. E eu já vi muitos autores brasileiros falando que o Brasil vive em guerra civil, pelo tanto de mortes que acontecem ano após ano, o aumento do índice de homicídios, assassinatos, das formas de homicídio vem se tornando cada vez mais bárbaras, né, na nossa sociedade. Então, se antes a Segunda Guerra Mundial aconteceu na Europa, hoje a guerra civil brasileira acontece aqui na nossa cidade, no nosso bairro. O que a gente poderia entender como paz hoje? O que podemos chamar de paz? Se pensarmos dentro da construção da etimologia da palavra, a paz seria o estado de bem-estar, estado de equilíbrio do sujeito. Além desse conceito de paz, a gente tem algumas instituições da paz, né? Tem o Nobel da Paz, né? Qual que é o conceito de paz que o Nobel da Paz trabalha? Que é justamente a resolução de conflitos. E o que a ONU utiliza atualmente desse conceito de paz, que é paz enquanto uma certa tolerância social. Ser respeitoso, não causar violência a ela. Então nós temos dentro do nosso cenário 3, 4 conceitos aí sobre o que é a paz. Tem uma ideia, uma concepção que a paz, que é a da doutora Elswood Mello, que ela vem trabalhando com a questão da cultura de paz. E ela especifica bem que a questão tem que passar do micro para o macro. Então, eu tenho que ser um agente promotor da paz. Obrigado, Fernanda. No próximo bloco, continuamos a discussão, tratando hoje do tema Construção da Paz. Sou Funédio Eng, sempre eu sou Funédio Eng. Educação superior se faz com pesquisa, extensão e ensino de qualidade. A FUNED é parecida com a gente, preocupada com o futuro, realmente uma proposta coerente. Sou FUNED UENG. Vestibular agendado dos institutos mantidos pela FUNED UENG. Conheça nossos cursos em Divinópolis, Cláudio e Abaeté. Provas nos dias 7, 14 e 21 de janeiro. Inscreva-se no funed.edu.br ou ligue no 0800 037 1213. De volta com o programa Questões. Hoje estamos falando sobre a construção da paz. Bom, pensando no último bloco, a gente, né, fechou justamente trazendo esse aspecto de que precisamos atuar para se estabelecer uma cultura da paz, né? E cada sujeito tem o seu papel e sua importante contribuição nesse aspecto. Mas, às vezes, se a gente for pensar no ambiente externo, nas condições, será que elas são favoráveis a essa cultura da paz? E o que seria essa cultura da paz? Se, de certa forma, seria a retirada do conflito, do não reconhecimento da diferença, como que seria a ideia de se chegar a essa cultura da paz? Quando traz a ideia de construção da paz, subsentende que a sociedade, todos os pactos que nós fazemos são construídos por nós. E nós sabemos que todas as construções e pactos dependem dos diálogos, das conversas, de estarmos em determinado momento fechando determinados acordos. Então, um dos pontos que aí a psicologia defende, outras profissões também, assim, que a sociedade que nós vivemos é uma sociedade com diferenças. E aí a gente tem que pontuar assim, que diferença é diferente de conflito. Conflito é a partir do momento que eu não consigo ver mais na outra pessoa uma identidade, uma construção, ela é apenas um objeto, né? Mas a partir do momento que eu consigo visualizar na outra alguém que vá construir junto comigo, que vá dialogar comigo, é uma pessoa que vai entrar dentro de uma arena de discussão, que vai respeitar, não vai me tratar como um objeto qualquer, a partir desse momento a gente consegue construir uma sociedade de paz cada vez mais dialogada, mais compartilhada, que não venha um conceito de paz atravessado
como a gente vê, muitas políticas e muitos projetos, né? Algo que vem da micropolítica para a macropolítica realmente. Eu quero trazer aqui uma pequena provocação. Na fala do professor André, eu me lembrei de Rui Barbosa. Tem uma frase do Rui Barbosa muito interessante. Ele fala: só a intolerância só não é esgotável nos idiotas. Então, ou seja, o espaço da tolerância em excessivo também acaba que idiotiza o sujeito. A gente pega também a palavra idiota, né, e traduzindo a palavra idiota aí dentro da sua construção linguística, seria alienação. O sujeito alienado, ele não tem controle de si, das suas ações, e não consegue, dentro da própria fala do professor André, ele não consegue lidar com o outro, lidar com o conflito, de uma forma que não cause dano. Então, uma opinião contrária à sua já é um desafio à sua identidade. Isso é um desafio ao seu ego, não é isso? Trazendo dentro da psicologia, é um desafio do próprio ego do sujeito. Essa é uma das bases interessantes para a gente partir de uma discussão, né? Até que ponto a educação, então, na construção do sujeito, enquanto uma pessoa mais tolerante no sentido da organização e dos pactos sociais que se estabelecem, ela pode, sim, contribuir. Não é uma receitinha mágica, muito menos uma fórmula secreta para chegarmos, né, a uma construção da paz, mas é um ingrediente importante. É um ingrediente muito importante. A educação, ela parte desse princípio, né, do sujeito lidar com o outro de uma forma menos conflituosa e, sim, acreditando que essas possibilidades são possíveis. Esse é um caminho bem interessante. Será que o mundo está mais violento? Segundo o comandante do 23º Batalhão da Polícia Militar de Minas Gerais, com sede em Divinópolis, não. As informações é que estão mais acessíveis à sociedade. Eu penso que muito é questão da própria informação. Hoje, os fatos do mundo inteiro chegam até as pessoas assim, no momento quase que em tempo real. Essa prevenção, ela tem que ser praticada, vivenciada em todas as áreas. No caso específico, a Polícia Militar, a partir do momento que ela intensifica o policiamento nas ruas, ela está prevenindo. A Polícia Militar tem uma equipe de atendimento comunitário em Divinópolis e região, que desenvolve vários projetos. É um trabalho preventivo, né, principalmente preventivo, e de interação entre Polícia Militar e comunidade. Uma vez que a Polícia Militar, ela não se limita a estar dentro do batalhão, né, ela trabalha em conjunto com a comunidade e cada vez mais isso tem se tornado forte. O primeiro objetivo é a prevenção da criminalidade, né, e outros objetivos também podemos citar a questão da integração da comunidade com a Polícia Militar, a questão do retorno daquela solidariedade entre vizinhos, né, e podemos citar também a questão da diminuição da criminalidade. Uhum. Próximo ano, continuar na implantação, né, a questão da mobilização comunitária, que é muito importante para o nosso trabalho. Além das denúncias também, né, que nós incentivamos através do 181, que é o Disque Denúncia. Durante este ano, cerca de 40 redes de vizinhos protegidas foram desenvolvidas nos bairros de Divinópolis. E a proposta para o próximo ano é de que esse número aumente ainda mais. Os resultados são segurança subjetiva, as pessoas se sentem mais seguras, né, no local onde moram. Outros problemas não ligados à segurança pública também têm sido resolvidos, né? Problemas de infraestrutura têm se conseguido resolver até após a implantação das redes. A equipe da Polícia Comunitária desenvolve também um programa educacional de resistência às drogas e à violência com crianças e adolescentes. O PROERD já é desenvolvido há 12 anos nas escolas da cidade e região. O programa é um programa de prevenção primária. É orientar essas crianças a não usarem drogas. Né? Nós atendemos essas crianças na escola, nós vamos às escolas e temos aulas de 50 minutos, com temas variados, né? Desde de orientações sobre o cigarro, sobre o álcool, como escolher bem suas amizades, porque é importante que ele próprio faça as suas escolhas, tome as suas decisões. Além da comunidade escolar, né, professores acompanham nossas aulas, eles ficam em sala. Nós temos também reunião com os pais, né, e, na verdade, a aula do PROED é aberta. Qualquer uma pessoa que se interessar em estar acompanhando a aula, é só estar procurando as escolas. Hoje em dia existem desafios mais próprios da nossa sociedade. Assim, o que, de certa forma, a gente pode entender como desafios sociais, ou desafios econômicos, ou desafios culturais, que acabam dificultando ou trazendo consequências
nesse processo de construção da paz? É muito difícil não colocar as questões sociais, mas aí eu quero esclarecer que não justifica, porque a ideia ou o mito de que a violência acontece somente nas classes que são penalizadas socialmente é mito. A violência, ela perpassa todas as classes sociais. Ela é, inclusive, denominada como uma epidemia da atualidade. O que caracteriza a epidemia é que ela não escolhe, né, um grupo. Ela atinge a todas as pessoas. Então, isso não podemos deixar de falar. As iniquidades sociais são fatores? São fatores. Como qualquer outra injustiça, ela é fator de discussão e de reflexão. Injustiça social. Hoje a gente vê dentro da nossa sociedade uma valorização, uma individualização. Eu tenho que me salvar. Eu não tenho que, não importa o quanto o outro possa ser penalizado com isso. Obrigado. O programa Questões vai para mais um intervalo e volta daqui a pouco falando mais sobre a construção da paz. Nas unidades da FUNED UENG em Divinópolis, Cláudio, Abaeté e Pitangui, 1.448 alunos recebem algum tipo de benefício para estudar. Nos 7 institutos mantidos pela Fundação, 286 estudantes foram contemplados com bolsas integrais do ProUni e 459 ganharam bolsas parciais do ProUENG, o Programa de Desenvolvimento do Ensino Superior da UENG, que oferece benefício financeiro de até 60% do valor da mensalidade. Além disso, a instituição mantém programas próprios que incentivam a permanência do aluno no ensino superior, como Bolsa Trabalho e o Programa de Incentivo Acadêmico e Bolsas de Iniciação Científica e de Extensão. Para 2013, está previsto o dobro do número de bolsas do ProUENG, aumentando de 459 para cerca de 800 bolsas para o acesso e a permanência no ensino superior. É por isso que nos institutos mantidos pela FUNED UENG, educação superior se faz com ensino, pesquisa e extensão, caminhando junto com a sociedade e formando profissionais cidadãos. Voltamos com o programa Questões e hoje estamos falando sobre a construção da paz. Bom, se a gente for pensar em políticas públicas para a construção dessa paz, quais são as políticas públicas que hoje a gente poderia identificar que corroboram, né, que contribuem para a efetivação dessa construção? Se tratando de políticas públicas, né, o poder público ele tem por legitimidade e obrigação atuar frente às diversas demandas sociais. Dentro dessa construção, o poder público ele é estabelecido no âmbito da União Federal, no âmbito estatal e no âmbito municipal. Nós sabemos que a violência e as suas diversas formas de manifestação, elas são muito mais evidenciadas no âmbito micro, no âmbito municipal, que ela está mais próxima do sujeito nesse aspecto, né? Então, quaisquer políticas que estabeleçam coparcerias, e a relação das políticas públicas, ela tem esse viés de promoção das parcerias, ou seja, o poder privado, junto com o poder público, as organizações de terceiro setor, as ONGs, né, todas atuando em prol de manifestações em função das várias demandas que a sociedade acarreta. Pensando nisso, Fernanda, no campo da saúde, né, que tipo de propostas a gente poderia levantar que são importantes para essa construção da paz na atualidade? O Ministério da Saúde, ele vem desde 2002, ele vem procurando implementar algumas políticas, tanto no âmbito do Estado, como principalmente nos municípios. Tanto que as questões da violência, ela é incorporada numa denominação que são as doenças e agravos não transmissíveis. A violência, dentro dessa lógica, foi pensado a Política Nacional de Prevenção a Violências, né, e Promoção da Cultura de Paz, que teve uma força muito grande aqui em Minas Gerais por meio do núcleo de promoção, de prevenção às violências e promoção de cultura de paz, que é coordenado pela doutora Elza de Mello. Desde o ano de 2006, regularmente, todo ano, são feitos, lançados editais com a única finalidade
de se, ter fomentos para construção de equipamentos e de políticas municipais para prevenção de violências e acidentes. No município de Divinópolis, já houve, ele foi contemplado dentro dessa lógica, e no ano de 2008 foi realizado um curso dentro do município, com municípios da região, para a formação desses núcleos. A FUNED participou, e a partir daí nós nos tornamos, como era preconizado nesse curso, nós somos facilitadores para toda a região para capacitar as pessoas e levar essa reflexão aos trabalhadores, tanto de saúde como também das outras áreas municipais, em relação a essa reflexão da prevenção da violência e da promoção de cultura de paz. Diminuir a violência e promover a paz. Esse foi um dos objetivos do curso promovido pela FUNED UENG, intitulado Transferência de Tecnologia da Abordagem da Violência e Construção da Paz na cidade de Nova Serrana. A proposta desse curso foi a de capacitar, né, profissionais de vários segmentos sociais que atuam, né, nas políticas públicas sociais e especificamente, né, em trabalhos onde eles lidam com eventos violentos. 35 profissionais de diversas áreas participaram do curso, que teve encerramento em agosto de 2012, e eles ressaltaram os resultados obtidos com a capacitação. O curso foi importante nessa questão, porque nós somos uma rede de profissionais. Só que antes do curso, trabalhava todos, cada um na sua área e só. Agora não, agora nós vamos trabalhar com um grupo. Então, assim, às vezes a minha cabeça era voltada só na minha área, para a área da saúde, o meu olhar para o paciente, agora não. Agora eu vou ter um olhar generalizado. Nós juntamos uma equipe de vários profissionais da segurança, da educação. Então, nós agora ampliamos a nossa visão. Então, eu vou tratar eu já tenho agora um pouco capacidade a mais para tratar o paciente como um todo e não só na parte da saúde, que é a minha área. Olha, na minha área de trabalho, eu tenho um projeto social, esse curso veio a calhar e muito, porque, como já falei, Nova Serrana, por sofrer nessa questão de criminalidade, ela também sofre no descaso, no desleixo também das pessoas que aqui residem e também no alto índice de pessoas que situam, né, em situações de risco, vulnerabilidade, crianças envolvidas em pequenos delitos, até mesmo em venda de entorpecentes. Então, esse projeto veio mesmo a calhar, vai com certeza se encaixar muito bem em Nova Serrana, porque a gente precisa pôr um fim nisso, tentar resolver essa situação. A gente realizou, né, o Núcleo de Saúde Coletiva da FUNED. Nós realizamos em Nova Serrana este curso, que foi muito bem aceito no município, foi solicitado pelo município, e nós realizamos esse curso lá, que tem essa lógica de levar não só o conhecimento, mas também, principalmente, levar essa ideia de formação de rede, de ação intersetorial, tanto saúde, educação, segurança pública, desenvolvimento social, as áreas sociais sentam no mesmo, recebem o mesmo tipo de informação para se discutir a violência no município. O produto final é sempre uma proposta do município para promoção, para prevenção à violência e promoção de uma cultura de paz nesse município. Considerado também essa como uma experiência exitosa, né? Se a gente parte do princípio da incompletude institucional, nenhuma instituição sozinha, por si só, ela consegue resolver os problemas que lhe são pertinentes. Dentro dessa construção estruturada, dentro de um planejamento estruturado, dentro do trabalho em rede, que a Fernanda acabou de pontuar, isso é perfeitamente possível, né? Não chega a ser um sonho, uma utopia. Chega a ser uma construção realista e uma construção que realmente tenha uma praxis bem garantida. Obrigado. Quero agradecer a presença dos nossos convidados e agradecer também a você que nos acompanhou em mais uma discussão, onde conhecemos hoje os aspectos necessários para construirmos a paz. Se você quer saber mais informações sobre esse tema ou sobre quaisquer outros temas, entre em contato conosco
O e-mail do programa é questões@funed.edu.br. Entre em contato também pelas redes sociais, pelo Twitter e pelo Facebook. O programa Questões vai ao ar todas as terças-feiras, sempre aqui na TV Alterosa.